E o próximo candidato da noite já? Ellison Custódio. Roberta Soares, fala do Ellison. Oi, Ellison, tudo bom? Como você consegue preencher tanto este palco? Você chega e entra, fechando. E tecnicamente falando, você está experimentando outros momentos na dança do ventre, saindo do derback que você dá show, essa sua força é maravilhosa dos movimentos, e indo para um momento mais clássico, escolher uma clássica de rotina, com um pedacinho de entrada, um taxim, que eu acho que foi um desafio, eu creio, que sempre é um desafio, principalmente porque tinha muitos tremidos devido aos instrumentos. Entrou numa percussão que não tenho o que falar, e você finalizou muito bem, experimentando algumas formas de giro que eu ainda não via você experimentando, alguns braços diferentes que eu vi. Então, assim, arrasou. Meus parabéns. Muito, muito. Ellison, não sai ainda que a Mirna quer falar também com você.
Ellison. Fala, Mirna. Precisava muito lhe dizer algumas palavras, Ellison. Eu sou entusiasta do seu trabalho desde o dom do ano passado. Você tem uma figura linda, assim, você tem uma energia, uma presença de palco, você já é uma estrela. E eu quero te dizer da importância do teu trabalho, além da beleza da sua figura em cena, da questão técnica que Roberta bem colocou, eu quero te dizer, talvez você nem saiba, da importância social do teu trabalho, porque você faz uma subversão de gênero. Isso é fantástico. É a dança transbordando as barreiras do gênero. Parabéns. Lindo seu trabalho.